Sul Bahia News. Notícias. O show de Amado Batista encerrou nesta segunda-feira a terceira edição do Arraiá de um Novo Tempo. A festa, que atraiu milhares de forrozeiros, movimentou o setor econômico de Itamaraju. De acordo com organizadores do festejo junino, aproximadamente 5 milhões de reais circularam dentro do município nos 4 dias do evento. É com você, João Filho! Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Esse é o forró mais gostoso do Brasil, Bete Nascimento. Pessoal, tão gostando da festa? Tá top demais. Vieram todos os dias? Todos os dias. Esperando a Amado Batista que tocar, ó, arrasando. Menina, você é a oitava maravilha. Se Deus ajudar, você é o pai da sua filha. Encontramos o vereador Yuri aqui de Teixeira de Freitas. E vamos conversar com ele aqui agora. Yuri, primeira vez aqui no São João de Itamaraju? Primeira vez que eu venho aqui. O que tá achando da festa? Uma festa muito boa, a tradição da cidade, né? Parabenizar o prefeito que tá mantendo a tradição, né, da cidade, que é o São João. E é muito bom, tá muito bonito, muita gente. Tá muito boa a festa. Vai morrer de mim! Nós estamos vindo aqui pra tocar e fazer um show pra rapaziada. Primeira vez na festa? Primeira vez. Chama aquelas vem, ó. Toca aí. Que me amava e terminava convencendo o meu coração. Ótima festa, resgatando a cultura junina na nossa região. Muito boa.